A culpa não foi minha. Você devia ter seguido. Qual é, galera? Vamos pegá-lo de uma vez. Alô? Vamos nessa, Sam. Manda ver! Ah, passou perto! Vocês têm que unir os Megazords! Eu não sei! Estamos prontos para isso, Cat! Foram treinados Rangers. Estão prontos. Sequência do Megazord Delta Max iniciada. Beleza! Vamos nos unir! Segurem-se todos! Megazord Delta Max! Lembrem-se, Rangers, há um modo de hipervelocidade que pode ser útil. Valeu pela lembrança, Cat. Vocês não me assustam. Propulsores ativados. Ué, como fizeram isso? Hipervelocidade. Hora do julgamento. Não, esperem. A ideia não foi minha. Eu fui forçado pelo grupo e pela Organa. É que eu sei que eu sou desonesto, mas eu tenho recuperação. Eu sei disso. Eu já me recuperei tantas vezes. Culpado! Só um pouquinho, talvez. Força total! Caso encerrado. Graças a mim. Graças a mim. Hã? Ah, tanto faz. Eles venceram. Venceram. Não parece animado. E não estou. Vocês violaram minha ordem deliberadamente. A culpa é minha.